Aí tá a pérola. Depois de 3 dias. 3 dias não é nada. Depois de 3 dias, quem voltou? Mafalda, chegou aí. Saiu do UTI. Ficou 0 bala. Foi feito disco, prensa, trocado, tudo tem direito. Tá 10. Só seguir viagem agora. É, agradecer ao amigo Fraga, que me deu uma força 100%. Fiquei 4 dias incomodando o Fraga aqui. Obrigado, meu amigo Fraga. Abraços. Tchau, tchau. A Mafalda voltou. Presente. Tá zero, zeradinho o motor. Tá aí. Que é isso aqui? Pega aí. E lá tá a pérola. Bah! Vou lá colocar então, eles colocam lá. Quatro? Como é que é, amor? Nós colocamos. Amor, 4 dias na casa do Fraga e não ganhou um presente. Um presente do colega Fraga, lá. Como é o nome disso aqui, Fraga? Defletor de chuva. Defletor de chuva. Ó, viu? Obrigado, Fraga. Pra proteger a Mafalda pra não ficar gripada. Meu amigo Fraga, amigos são pra essas coisas, ó. Cortesia aqui do Fraga. Viu só, Luísa? 4 dias aqui na tua casa e ainda ganha um presente. Lá vem a Carla, ó, com o Shiba. Aqui na casa de vocês, meu pai me faz um presentão aqui. Muito obrigado para a família Fraga, não só Fraga, a família toda. É, amor. Luísa, desculpe, Luísa. Tu sabe que eu estou te pedindo desculpa, por quê, né, Luísa? Desalojei a Luísa. Me esquentou de noite. Pô, não tirei nenhum preço. Tô presente, não tirei nenhum preço. Pra quem é isso? Pra Mafalda não ficar gripada. Cara de chuva. Muito obrigado, Fraga. Muito obrigado.